Aí chegou aqui essa S10 para tirar a bola do diferencial da frente, que o dono tava escutando uns estralozinhos. Aí o Lourivan terminou de tirar, ó. Aí os estralozinhos que é, ó. Isso é o diferencial. Que eu saiba, o diferencial roda com óleo. Não é com isso não, ó. Dentro do diferencial, ó. Era para ter óleo aqui dentro. Total e completamente seco. Não presta nada dentro. O kit acabou. Peão, coroa, acabou tudo. Desse jeito. Rolamentozinho que sai para tração. Desse jeito. Não tem como. Quebra mesmo. Certo? Suspensão desmontada completamente. Veículo aqui do os clientes aqui de Maturé, total e completamente fora. S10 aqui 4x4 executivo, uma máquina. Agora falta de manutenção. Vou mostrar de novo. Ó, dentro, ó, os pedaceiros de ferro, ó. Não tem condições de uma peça dessa rodar desse jeito, certo? Daqui a pouco a gente volta com essa peça lavada, desmontada, bacaninha.